Quero aproveitar também a oportunidade para convidar todos os que estão sempre sintonizados aí no blog do Rildo para que participar da missa do Natal. Será na véspera de Natal, na terça-feira, às 8 horas da noite, na Igreja Matriz Nossa Senhora. Se sinta convidado, venha participar, venha celebrar o Natal de Jesus.